E aí galera, beleza? Esse é o Fosfora Fatalis, voltando aqui com a gameplay de Moon Scars. Ok, então galera, estamos aqui de volta, aqui no Apex. No Apex. Na parte superior do castelo, né? Exploramos essa partezinha aqui, ó. Exploramos essa partezinha aqui, beleza? Parece ser pequena, mas tem um monte de inimigo. Tem alguns itenzinhos lá e tal. E vamos começar a explorar essa parte aqui, ó. Tentar chegar nessa parte aqui, fechou? Aqui ainda talvez o venho consiga vir dando a volta aqui, né? Aí eu talvez saia aqui, já caia aqui, aquela coisa toda. Matamos aí o Ladius aqui no território de baixo, né? Essa partezinha aqui, ó. Não, o Ladius estava aqui, né? Se eu não me engano, aqui. Nessa partezinha aqui, daqui vamos subir agora. Fechou? Então é isso aí, galerinha. Vamos que vamos. Já vai deixando aquele like. Se inscrevendo no canal aí, beleza? Compartilhando com amiguinhos e amiguinhas nas redes sociais, Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Twitch e todos os outros, beleza? Valorizar aí o canal aí, a crescer cada vez mais. E vamos que vamos! Subir na montanha sem fazer manha. Eita, lasqueira. Chegamos apanhando ali já. Toma. Tome, tome. 4.449. Acho que é aqui, né? O meu save point. Vamos passar direto, vamos correr. Aqui tem que ser uma dama de Souls like aqui. Vamos correr ali porque. Pra não perder mana nela, tá vendo? Pegamos tudo ali do lado, aqui do lado também. Vamos dar um olhando nesse carinha aqui, ó. Ui! Vamos dar um olhando nesse aqui também. Ui! Lembra que eu tava. Agora essa parte aqui de cima que tá embaçado, mano. Olha lá, minha tá lá já, ó. Ali eu tô morrendo feito doido, mano. Nossa senhora. Deixa eu ver, cura mais 25. Nasceu outra, mano. Ser outra, velho. Ó, não abriu, tem que matar aquele carinha ali, velho. Olha lá, ficou preso no gancho, ó. Tem que ir pra defesa dele. Aí, ó, quebrei a defesa dele e encostou no espinho. Finalmente consegui recuperar aqui minhas alminhas. Matamos o cabra aqui. Agora a gente tem que pular lá no outro lado da. Opa! Olha quem temos aqui. Nossa amiga Wanda. Já começamos bem a gameplay, tá vendo? Se a gente para de jogar, a gente perde os esquemas tudinho. A gente se perde nos combos. Na magia, a gente se perde tudo quanto é coisa, galera. Aqui, esse daqui eu vou tentar finalizar. Eu vou estar jogando ele aí. Em paralelo, não sei qual que eu jogo, não. Talvez Monster Hunter. Vamos ver, vamos vendo aí, né? Deixa eu ver aqui. Aqui eu tenho que dar uma de dash e cair lá do outro lado, né? Bom, como eu já matei ele. Opa! Uma coisinha aqui, 1.000 bônus. Caímos do outro lado. Agora pra cá pra baixo a gente não sabe, né? Será que tem que dar outro boom ali, né? Eita lasqueira!
Cacete. Esse daqui tá super crescido, velho. Morre. Tá super crescido aquele ali. Olha, temos uma nossa irmãzinha lá em cima, lá, ó. Tem uma nossa irmãzinha ruivinha lá, ó. Nossa Tobleganger. Nossa Tobleganger. Temos ali uma recuperação de vida. Bom, chegamos até aqui, né, mano? Deixa eu ver onde nós estamos. Dá um zoom no mapa. Eu acho que a gente pode que talvez criar até uma. Aqui é sem saída. Sem saída, tá vendo? Vamos ver se tem alguma coisa pra lá. Mais mil bone powders. Bone powders, powders, bones. Bones, powders. Isso aqui é a parte de baixo. Esconder a senha é só a entrada pra arena, mano. É bom que já tá tudo aberto. Eu tenho que subir, ó. Parece que tem um corredorzão pra cá também. Talvez tenha um elevador, né? É bem nesse corredor, bem onde eu tô aqui, ó. Esse pedaço. Nossa, essa magia aqui tá sendo muito bom. Deixa eu dar uma olhada aqui nas magias. Nas recharges. Pra ver se eu consigo dar upgrade. 20 mil pra dar upgrade na próxima, né? 20, 20. Essa daqui é 25. Tem que ajudar um bocadinho ainda. Essa magia aqui tá sendo super efetiva. Opa! Olha quem está ali. Olha quem está aqui que saiu lá do... do covil, né? Ela tava lá trancadinha, lá, abandonou o Etalag. Vladislava, você por aqui? Welcome! Uh-oh. Nossa, irmã do mal? Nossa, Tumbleganger, ruivinha. Ah, será que é por isso que minha lua tá vermelha? Por causa dela. Porque eu lembro quando eu liberei ela, eu consegui deixar minha lua permanentemente branca. Aí acho que o cara voltou depois do Lydius e minha louca começou a ficar vermelha de novo. Interessante. Red Moon, né? Só que eu não lembro se era ruiva a outra. Enjoy the cleaving. Essa noite. O escultor criou-me, não você. Eita. Ah, sim. É isso que vocês acham? Eu sou a favorita, o brinquedo favorito. Ina, Ainas. Você matou todos. Preciso de parar. Vixe, vai dar treta. Vai dar treta aqui, mano. Ó, desceu. Ah, ela quer jogar no criador primeiro. Opa, que negócio é esse? Pegamos o Herring.
Mapa do update. Que negócio é esse daqui, mano? Esse buraquinho aqui, velho. Ah, tem um save point ali, ó. Será que eu, se eu usar o Super Dash e o caio ali? Pode funcionar, né? Aqui eu desço, ó. Tá vendo? Aqui eu desço. Não quero descer agora, não. Pode vir pra cá, tá vendo? O certo é eu descer aqui, mas vou usar o Super Dash. Vou usar lá de cima. Vamos ver pra onde, onde a gente vai parar. Eita! Ah, tem coisa pra lá. Coisa pra lá. Bom, não deu pra subir, né? Pelo menos aparentou, não deu pra subir. Vamos tentar só mais uma vez aqui, só pra me ver se é isso mesmo. É, não dá mesmo não. Aqui não passa. Tem que dar a volta. Vamos descer aqui, vamos ver o que acontece. Eita lasqueira! Nossa, mano. Tem que matar mais um ali que tá ali no fundo. Vai, maluco, venha. Pronto. Spite level activate. Precisão, Dark Vortex. Dark Vortex. Ele ficou ali em cima, olha que coisa bonita ali em cima, cara. E tem até um upgrade ali, eu acho. Um acessório, de repente. Aqui pra baixo tem um pombo maldito. Talvez tenha espinho pra cá, ó. Vou ter que matar aquele pombo, né? Não tem jeito. Um nascer no outro, né? Trapaceando nascer no outro, tá bom. É, meus jovens. Vamos lá. Vou ir pra cá, eu tenho que subir ainda. Tô descendo, né? Tenho que subir. Eita, lasqueira. Já tomei uma lapada ali já. Ai, cacete, desce aqui. Morre. Ai, tá vendo que eu matei, ó. Tem um negocinho aqui, ó. E o poderzinho, tá bom.
Só pra zerar essa parte mesmo. Pelo menos zeramos essa sala aqui, né? Zeramos essa sala. Voltamos aqui pra baixo. Temos um elevador. Recuperou toda a vida, danada. Nossa, danadinho. Tá tudo juntinho. Cara, nem pra ser. Eu não vou conseguir pular ali, nem ferrando. Deixa eu ver, calcular. Morre! Pronto, matamos um. Vamos matar o healer agora. Não vai recuperar ninguém não. Só a vez agora. Só a vez. Você viu? Ela criou um gatinho, velho. Nossa, tanto de coisa lá pra cima. Coisa ali. Olha o que temos aqui. Mais um manipulador. E pra me jogar ali a alavanquinha pra passar direto e voltar acionando o negócio. Vamos ver o nosso mapinha. Caramba, o negócio lá em cima eu tô descendo, mano. O negócio lá em cima. Lá em cima eu tô descendo. Tem uma partezinha aqui por baixo, que eu vou ter que passar lá pra abrir essa porta aqui e criar um atalho, certo? Ah, olha só! Vamos criar um atalhozinho nesse corredor, ó. Olha que beleza. Só que pra pular aqui... Ah, aqui tava fechado, é verdade. Tava fechada essa partezinha aqui, lembra que tem uma alavanca? Tem uma alavanquinha aqui, ó. Vamos lá abrir. A gente cria um atalho. Bem lembrado, Fatalis. A gente cria um pequeno atalhozinho. Uh-oh. Uh-oh. Deixa eu fazer uma coisinha bem legal. Aquele jeitinho bem maneiro. Vem aqui. Isso, fica aí. Nem nele também, só pra isso. Ah, recuperou a vida. Ah, danado. Vem pra cá. Esse bicho é muito chato, velho. Vou ter que passar por ele, né? Tem jeito? Tem que passar por ele. Fogo é o que eu uso? Nossa, me esquivei na hora ali, mano. Isso. Fica longe do healer. Agora vamos matar o healer. Mata o healer, mata o healer, Fatalis. Aí, ó, criamos um atalho. Já era. Ai, caramba. Deixou errado. Bom, criamos um atalho aqui agora. Agora tá beleza. Vamos desperdiçar esse...
Mas isso não fecha mais. Opa! Money powders! Pegamos aí um Bunny Powder. A maioria é tudo Bunny Powder, essas entradinhas assim. Só pra você gastar a mana mesmo. Olha que beleza, nem gastou minha mana. Muy bueno, muy bueno. Bora lá. Vou ter uma entrada aqui pra baixo ainda, né? Que ela dá a volta. Eu acho que aqui tá trancado. Ai, tá trancado. Temos lá do outro lado, não dá pra ver. Ai, tá ali, fecha o cerco. Meu Deus do céu, véi. Pomba. Você é louco, macho. Morre. Morre. Pegamos mais um spitezinho. Temos aí o recover. Tem que lembrar desse recover, mano. Não tô lembrando dele. Aí, ó. Criamos o atalhozinho. Atalho criado. Coisa bonita. Tá, ali tem um final de corredor e vamos começar a subir agora. A gente vai ter que dar a volta aqui, ó. Faz um zigue-zague e vem pra cá. Vamos no final daquele corredor ver o que tem lá. Nossa, olha o tanto de corredor, mano. De corretores, corredores, né? Olha, achamos um glande. Uma glandes. Uma glandezinhas. E na estrada, olha o tamanho do mapa, galera. Olha o tamanho do mapa, velho. Olha isso, mano. Tem muita coisa, mano. É muito grande, velho. Quando a gente fala que o jogo é grande, o pessoal não acredita. Olha isso daqui, mano. Olha o tanto que eu andei, galera. Estamos aí na 13ª gameplay. Olha isso, mano. É muita coisa. E tudo interligado, os mapas. Tudo interligado. Vamos subir agora, tentar eliminar esses corredores. Ai, tá lasqueira. Tomei bem na latinha. Foi metade da vida. Foi metade da vida, mano. Absurdo isso. Tome. Primeiro já foi. Será que eu consigo subir aqui? Consigo. Pegamos aí mais um Herring. E o mapa foi adaptado, né? Upgradeado. Tá lasqueira. Opa! Sai fora, doido. Vamos ver nosso mapinha aqui. Ah, eu falei que ia fazer um zigue-zague pra poder subir aqui? Falei.
Aí fala, hein? Ninguém acreditava em mim aí, ó. Mas vamos pra cá primeiro, que aqui tem um save point. Aqui tem um save point. Ali tem um sinozinho. Nem pra dar pra subir aqui na porta. É maluco. O que é maluco? Olha pra cá, rapaz. Tamo um parry. Tamo uns parries. Parry Johnson. Que negócio é esse daqui? Que negócio será este? Mais um Heren. Vários Heren espalhados, galerinha. Vários Heren. Vamos criar um elevadorzinho aqui. Elevadorzinho criado com sucesso. Opa! Calma, deixa eu ver onde eu estou. Onde eu estou. Ah, olha só. Meio que já tá criando ali um atalhozinho lá pra cima. O save point é por aqui, não é? Save point por aqui. Posso não lembrar se é por aqui. Só queria confirmar se estava para descer. Olha o etalag ali embaixo. Ali o save point lá em cima. E aí, maluco? Tom. Para de encher o saco. Olha só que bonito. Tem uma tela ali pra cima. Eu posso subir aqui, ó, nesse corredor, subir pra cá, fazer um zigue-zague brabo, cair aqui de novo. E... eu acho que aqui não vai emendar, talvez, aqui em cima. Então pra cá tem um... Vou subir, subo pra cá, venho aqui, subo pra cá e subo na escadinha e dá aquele rolê todo. Só que aqui tem um save point. Vamos ver com o nosso amigo Italag. O gato. Ih, será que ele morreu? Ele está morto? Ué? Ah, velho, o Itag morreu, mano. Eita, laia. Dark Mirror desbloqueado. Ixi, o Itag morreu, velho. Que negócio é esse? Mais um Heren. Vamos criar um atalho aqui brabo. Criamos um atalhozinho aqui, ó. Certo. Certo, certo, Marcello. Ok, abrimos o atalho aqui, né? Também lembrar aqui que eu tava, que eu fui jantar. Agora eu tenho que me lembrar do... Onde... Ah, lembrei. Deixa eu ver. Tem que... Eu tenho um caminho pra cá, né? Posso seguir. Bom, aqui tem esse parâmetrozinho aqui, né? Tem que subir aqui, ó. Subir aqui, papapá. E também tem essa parte aqui também, ó. Pra subir, subir, subir ali, ó. Vamos dar uma olhada pra cá, ó. Porque aqui já tem só um quadradinho fechado, né? Já tem um... Ah, 19 mil? Acho que eu posso dar um upgrade em alguma coisa. Deixa eu ver. Oh, não, acho que o mínimo é 20, né? 20 mil. 20 mil eu preciso pra dar upgrade em... 19 mil? Ué. Primeiro 20 mil... Ah, joguei ele no espinho. Ah, olha lá, renasceu no espinho. Uita.
apanhar, vai apanhar. Quero ver se você vai cuidar dele e de você ao mesmo tempo, rapaz. Opa! Vai pra lá, doido. Ali só com o sumo mesmo, cara. Só com o sumonzinho. O outro ficou preso ali. Ficou preso no espinho, mano. Só tomando dano. Pim, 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 pim. Estamos em Spite. Tem que lembrar dele na hora que eu for recuperar aí o HP, né, mano? Já tem um Duda ali em cima, já esperando. Engraçado que tem mais fase pra lá, né, ó. Tá vendo? Tem mais fase pra lá. Que doidura. Vamos ver uma coisinha aqui. Cherry. Aí, ó, fica juntinhos. Fica juntinhos. E fica juntinhos. Ele tá quase morrendo. Pão. Ai, ai. Pronto, só adiantar sua morte. Temos ali uma glande. Deixa eu ver aqui. Deixa eu trocar aqui minha skill. E eu pensei que eu ia usar essa skill só pra destruir. Toma, morreu para o espinho. Criei um atalhozinho aqui. Vamos ver esse atalho aqui. Arre! Olha que coisa boa. Criamos um atalhozinho aí brabo. Super corredor aí, ó. Esse ponte aqui. Daqui eu posso vir para cá, ó. E já pegar o elevadorzão para cima. Show de bola. Essa parte aqui. Deixa eu ver. Calma aí, desceu aqui e caiu aqui, né? Puf, aí caiu aqui. Puf, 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 puf. Subindo. Olha ali o meu top leganger ali, ó. Minha top leganger. Ah, não, aquela ali é diferente. Olha, aquela ali já tem espada vermelha lá. A outra era ruiva. Aquela que saiu correndo, né? Aquela ali é minha top leganger oficial, ó. Pegar isso aqui, muito obrigado. Tem um negocinho ali que eu vou ter que usar depois pra pular. Vou trocar uma ideia aqui com a nossa amiga. Doppelganger! O que você tá precisando? Essa aqui foi o que eu salvei, né? Por favor, eu estou precisando de ajuda. Lembre-se do meu não sei o que. Temos um presentinho pra você. Hitlands. Free begins, of course, debt to pay. It was mine. Mas foi esse momento de sua morte. Deu privilégio pra. Lembra do quê? Você tá maluca, doida? Oh, thank you! Pelo fez isso no peito, muito confortável. Ai! Lá se foi minha irmãzinha e conquista Art from Yourself! Quinte top retornante para ajudar. Quinte top retorna. Tô com aí 21.920. Podemos dar upgrade aí no. Em alguma coisa. Que negócio é esse daqui?
The point. Pode ser ponto, não pode retornar. Vixe. A partir desse ponto não dá para retornar, galerinha. A noite cruel vai começar depois de Gurirma chegar ao topo. Tem certeza? Esse ponto não vai dar para retornar, mas. Ok. Eita, Lelê. Fazer o seguinte, então. Como tem coisa para lá, né? Tem coisa para cá, né? Como tem que chegar ali, no topo dos topos. Vou explorar essa parte assim, aquela parte ali, já que tem um atalho ali, né? Já que eu criei um atalho bacana ali embaixo, vou dar uma explorada ali. Depois a gente sobe pra cá. Me colocou medo ali agora, no negócio. Eu subi aqui, mano? Subi, né? Eu vim pra cá. Eu vim pra cá? Não lembro se eu vim pra cá. Eu acho que eu vim. Vim. Vamos explorar essa parte aqui primeiro antes de subir, porque ali não tem retorno, né? Então vamos explorar essa parte ali primeiro. Ó, deu pra descer aqui, desço ali, já subo ali. Nossa, não pode ir, mas não vai retornar também. Ó, tem coisa aqui pra cima, tá vendo? Coisa aí pra cima. Simplesmente eu tenho que subir isso aqui tudo de novo. Pra cá mesmo que eu tô indo? Vamos pegar mais um nível. Vamos colocar aonde? Onde nós colocamos? Colocaremos. Ah, tem esse daqui ainda. Do Vortex, tô com 21 só, não vai dar. Vamos colocar aqui, ó, nesse do Vortex. Pilar de coisa aí. Só pra gastar aí os Brangonango, né? Vou botar esses daqui, mas eu não vou farmar pra colocar esses daí, não. Cadê? Tem um caminho pra lá, né? Ó, pra cá, né? Vou descer então. Eu quero explorar essa parte ali. Vamos lá. Deixa eu ver. Deixa eu me lembrar. É por baixo. É o corredor de baixo. Espero que suba ali, suba ali. Suba aqui. Ah, é? Às vezes eu gosto de você que você teleporta. Valeu. Fez muito bem ter teleportado. Já foi. Falta o outro. Pegamos mais um spotzinho. Ligamos lá o atalhozinho. Ai, que beleza. Eita lasqueira. Tem dois caras ali, brabo. Os caras brabo ali.
Enganei. Enganei, mano. Aí, ó, que maravilha. Agora só falta o healer danadinho ali em cima. Tem uma coisinha aqui, ó. Olha o negócio escondido aqui, cara. Agora você morre. Você queria citar eles, né? Agora você morre, danadinho. Tome. Tomou olhando a raqueta. Os dois vêm aqui pra baixo. Tem mais coisa ali, ó. Deixa eu ver. Eu acho que tem que subir aqui. Deixa eu ver. É isso mesmo, tem que subir ali e dar um... Tô demorando demais. Ela não vai, né? Caramba, será que não é por aqui, mano? Não, mas que é o único ponto que tem. Calma, é que eu não tô pulando direito, pessoal. É que eu não tô pulando direito. Alguns momentos depois. Aí, ó. Ahá! Eita, pega. Super corredor aqui, hein? Tem um corredor e tem um corredor lá pra cima, vai lá pro céu. Vamos chegar lá no céu daqui a pouco. Eu vou dar a volta aqui, ó. Dá pra mim por aqui e cair aqui, ó, em cima, tá vendo? Eu vou naquela. Tem um itemzinho aqui. Bem aqui, ó. Tem um itemzinho. Eu marquei umas portas no mapa aqui, cadê? Eu falei que ia voltar depois. Aqui, ó. Acho que não precisa mais. Deixa eu ver. E aqui tá fechado. Essa parte não precisa, não. Aqui tá tudo ok. Aqui tá tudo ok. Tudo ok também. Tudo ok. Tem uma partezinha aqui meio esquisita. Tudo ok. Tudo verificado, registrado, carimbado. Aqui tem um precipício. Ok, e aqui é a parte do Apex. Essa é a parte do Apex. É grandinho, velho. É. Tá, poxa, quase eu morri, velho. Eu quase morri. Morreu. Vamos subindo mais. Subindo mais. Subindo, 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 subindo lá pro céu. Chegamos ao céu. Moon Chapel. Nossa, ali é Moon Chapel, mano. Chegamos na lua. Chegamos na lua, galera. Olha lá. Moon Chapel. A torre mais alta, o lugar mais alto dos altos. Olha. Olha isso. Mano. Chegamos no alto dos altos, velho. Olha aí. O alto dos altos. Olha que legal.
Criamos um atalhozinho lá pra baixo. Tamo um chapa, eu crio um atalho. Eita. É alto, hein, bicho. Vamos lá matar o pombo. Agora que tá aberto aqui um atalho. Vamos lá matar os pombozinhos pra ver o que que tem. Descendo. Ai. Tira a vida pra burro, mano. Que negócio é esse? É o herring, provavelmente. Olha lá, mais um herringzinho. Temos mais um herringzinho. Ali tem alguma coisinha ali, deixa eu ver. Essa morreu rápido, essa não quis se decolar não. Money powder. Beleza, zeramos aqui essa partezinha. Agora vamos explorar outra partezinha ali. Aqui é tudo explorado essa parte, galera. Todo explorado. Vamos pra cá agora, cair aqui, ver o que, que tem. Ah, aqui tem uma entradinha que desce pra cá e desce pra cá, ó. Legal, show de bola. Tá esperando você, elevador. Também o tamanho dessa torre. Será que estamos nos momentos finais aí de Moons Cars, galera? Será? Mas tá faltando um upgrade ainda ali pra mim, né? Aê, cheguei onde queria. Pegamos mais uma, um herring. Mais um herringzinho. Fechou. Agora sim. Aqui não tem nada. Nada de entrada secreta. Acho que a gente fez bastante coisa. Ixi, esse cara tá aqui embaixo ainda? Ué, por que eles voltaram? Voltaram. Doideira. Apesar que eu fui por ali, né? Eu gravei, vim pra cá e dei a volta, né? Verdade. Bom, 7.084. Não vou precisar voltar mesmo. Acho que tá tudo certinho aqui já. Olha lá, ficou o aviso, hein? É, o aviso está dado. Vamos ver o que acontece aqui pra frente, né? Exploramos tudo lá. Vamos ver aqui. O que que acontece no topo do topo aqui? No topo do topo do topo, galerinha. Olha lá. Vamos ver. E parece que vai fechar a portaria ali, ó. Vai fechar a porta. Eita, ruivinha lá, ó. A Red Irma. Eita, Lele, será que é? Ela é o boss? É que ela foi atrás do escultor, né? A luz está clemente no Apex. Ah, eu acho que essa Red Irma foi aquela que saiu da cadeira. Não tinha uma cadeira com vários espinhos assim? Eu acho que foi ela que saiu de lá. Eu acho que é aquela lá, mano. Ela fugiu. Nossa.
Eita laia. Andy Rex. Playhead. Ixi. Eita, a outra apareceu também. E a lua sumiu. Eita, lasqueira. Nossa, tá lutando um monte junta, mano. Tá ajudando ela, mano. Eita, pomba. Tome. Nossa, ela botou minha irmãzinha lá, velho, que eu tinha ajudado. Olha lá, ó, o Red Moon, ó. Mare, tem muito Shadow. Nossa senhora, não acaba não esse espinho, é? Você é louco. É, galera, estamos aí no... praticamente o boss final aí do game, né? Eu acho. Não é possível. Tá lasqueira, mano. Você é doido. É, galera. Beleza. Vamos voltar aqui no outro dia, mais tranquilo. Vamos ver qual é a pegada. Vamos tentar passar esse boss aí. Eu acho que é o boss final. Nossa Doppelganger. Peraí, é pra cá mesmo? Eu esqueci onde é que é. Ah, tem que subir ali, aí passa por ali, vai sair correndo igual um doido, certo? Sai correndo igual um doido ali, né? Tem que sair correndo igual um doido, mano. Tem um elevadorzinho aqui, já dá uma subida aqui em cima. Já pega aqui nossa alminha. Vamos lá enfrentar a doida. Vamos enfrentar a doida. Lasqueira! Nossa senhora! Mano, que isso, velho? Nossa, caindo no raio. Que burrice. Jesus amado. Você tá doido, mano. O negócio é treta demais, viu? Nossa, deu uma olhada bonita agora nos dois ali, hein? Se você chega perto da outra, a outra te espanca, né? Espanca igual um doido. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Pim, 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 pim.
Eita, agora ferrou. Sai bolinha, sai bolinha, sai bolinha. Passado. Essa aqui. Senhora, tá tremendo tudo aqui, velho. Aê! Nossa! Matei, velho! Caramba! Uhul! Matei você! Ufa! Coração que tá a mil, mano. Será que tem mais ainda? Espero que não. Uf. Rapaz, é de irma humana. Tem um carinha lá atrás. Será que aquele carinha é o que tá lá, fica lá no esconderijo? Silvestre. Liberdade. Nossa. Caraca, velho. Olha lá. Ah, vou continuar com o meu poderzinho clássico, mano. Ajuda demais esse aqui.
Monhanger Alivied. Tá fechado aqui, e agora? Ai, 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 ai. Gravou aqui, né? Fala com o nosso danadinho aqui que sempre resmunga. Só resmunga. Ah lá, viu? Só resmunga. Ele é o primeiro resmungão. O escultor, mano! Finalmente apareceu. Nossa, parece o Zeus, velho. Eita lasqueira. Não, essa vai ter que ficar de thumbnail, né, cara? Essa vai ter que ficar de thumbnail. Come on, vamos para o workshop, ó, minha garota. Nós temos muito o que conversar. Eita, Lelê. Abriu as porteiras. Tinha um carinha aqui, vamos conversar com ele também. É o Ion, que tava lá no workshop. Liberdade na morte. Sinal que eu sempre vou ter uma criança. Caraca, mano. Eita! Aqui me ajudou, ó. A Top Ganger, a Top Ganger. Caramba! Opa, retorno para o shopping, ó. Eu tenho que ficar frente a frente com ele. Tipo, eu tenho que ir, tá bom, chega de conversa, tenho que ir. Vamos ver, acho que a gente vai criar um atalho aqui. Vamos ver como é que tá aqui nosso mapinha. Podemos descer por aqui. Ixi, por que eu desci por aqui? Tem alguma coisa pra cá? Deixa eu ver o que tem aqui. Eita! Tem um. Ah, tem um buraco ali. Só que aí eu fico longe do save point. Vou voltar por ali não, só criei um atalhozinho só. Vou voltar a pé mesmo. Voltar a pé. Tchauzinho. Tchauzinho pra vocês. Gravado. Vamos para o workshop. Peraí. Bom, galera. Aqui eu posso estar voltando para dar uma explorada mais no mapa. Mas, meu, já explorei tudo aqui praticamente, mano. Se tiver uma salinha ou outra. Porque falta um upgrade ali do Icor, né? Da mana e um da vida ainda. Porque eu não abri a conquista. Mas, meu, explorei praticamente tudo. Acho que 99% do mapa, cara. 99% do mapa eu explorei, mano. Tem nada ali faltando assim, tipo. Vamos ver se tem mais coisa aqui, né? Vamos entrar lá no workshop. Vamos ver o que acontece aí. Olha os gárgulas. As gárgulas já tá falando um monte ali. Esses gárgulas me lembram os gárgulas do telhado do Dark Souls 1.
Pare e não fale de novo. Só vá. Vá. Tá bom, abriu a porteira ali, né? Ah, lá, ó. Ali que não tinha aberto ali. O jogo todo não abriu aquilo ali. Mas como eu gosto de dar sempre dando uma olhada por cima das coisas, vamos ver. O Skeletex aqui foi embora. Aqui ainda tá vazio. Aqui também está tudo vazio. A Delica não tá aqui mais. Ou seja, não tem sentido mais eu procurar os Herings. Já que ela não está aqui mais. Tudo vazio também. Caramba, o Etalak morreu, velho. Tem uma conquista de o Etalak sobreviver até o final do jogo. Mas eu tô com o leite e ele não quis tomar. Eu tava com o leite pra dar pra ele. Ele não quis tomar. Olha lá. Tem um Dark Mirror aqui. Vou falar com o doido aqui. Resmungão. Mapa Uptage. Ué? O cara só resmunga e não... Tá, ele foi pro lado de lá. Ele foi pro lado de lá e o mapa foi adaptado. Deixa eu ver. Ah, tá. Tem uma coisa aqui, ó. E aí, carinha? Você gosta de trocar ideia comigo, hein? O que te atormenta, filho? Eu não posso regressar. Por toda a minha vida, eu trabalhei, os planos pra mim, não sei o que fiz planos pra mim, papapá. Agora eu não sou mais um grande plano, papapá. Galera, o que vocês acham de Fable aqui no canal? Fable, o primeiro Fable, aniversário. O que vocês acham aí? Deixa aqui nos comentários, hein? Tô pensando em jogar ele aí, jogar a trilogia. Deixa nos comentários aí. Vai vir um novo aí, né? O Fable Reboot. Vai vir um novo aí também, só que é pra outra geração, né? Pra geração nova. Eu sou... Ai, é o último. O último trabalhador, o último trabalho do escultor, o último... Farrão do escultor. Agora eu não sou ninguém, quer ver? O que está acontecendo, Aion? Aion? Obrigado de novo. De nada, Aion. Pode contar comigo. Olha lá, conquista! Farewell, friend! Departé de Your Kingdom. Adelinka! Nossa, irmãzinha Adelinka. Aquela conversinha, né, de final. Todo mundo sendo feliz, ou quase todo mundo. Por favor, irmã. Eu não sou uma garota. Nossa, ele também... Primeiro. Isso foi longo. Icor. Brava.
Será que a Elden Ring é feita de massa também? Não, não mais, irmã. Essa foi a sua última vez. Cara, uma Claybone, ó. Ela é uma Claybone, velho. Ah, Delinka se foi. Eita, Delinka. Delinka afinal morreu em paz, né? Ah lá, ficou uma armadura, tipo um corpo vazio, né? Ela reside dentro de mim, ó. Olha que legal, Graerme, hein? Caramba, a Delinka, mano. Adeus, Adelinka. Olha os espelhos, cara. Todos os mirrors, ó. O escultor, finalmente, ó, com todos os espelhos aí, ó. Será que eu vou ter que enfrentar ele também? Vixe, Maria. Me desculpe, não sei o quê. Bom, pelo menos ele se desculpando, eu acho que ele não vai me atacar, né? Pois tudo isso é inevitável. Você não é meu pai? Não foi você que me fez? Eu não tive escolha. De volta um dia, tempo atrás, um dia atrás, papapá. Nossa, mano. Deixa eu finalizar. Todo o trabalho, todas as minhas criaturas, papapá. Aí como foi insight. Cara, eu poderia estar conversando uma história, né? Fazer uma CGzinha, mas foi um estúdio independente, né, cara?
Fizeram melhor, eu achei muito bom o jogo. Tô achando muito bom. A princípio, o início, o tema do jogo foi a Irma descobriu seu destino e ir atrás do escultor, né? Ela tá aqui com o escultor. Ela venceu a sombra dela lá atrás, né? A parte ruim dela, e agora ela tá com o escultor aí finalmente no workshop. Olha lá, com a Delinka Arco Inside dentro do Vessel, você pode se unir às criações perdidas e não sei o quê. Foi legal aquela ceninha que ela fez da Delinka com a irmã. Gostei. Ah, agora com essa Heart Clay, Claymore. Zohan. Nossa, ele enfrentou todo mundo, cara. Estúpida garota, você está desapontando. Me desapontando. Ih! Essa conversa não tá dando bom, hein? Zohan, o escultor? Ué? Ah, mano, ele é o chefe. Putz, Nossa Senhora. Eita, esse bichinho é chato pra caramba. Caramba. Eita, lasqueira. Não acaba não aquele Dragon Ball ali, mano. Você é doido, mano. Sabia que ia dar ruim. Nossa, ó, parou de vir bola de fogo em cima de mim ali, mano. Tá lasqueira, mano. Bola de fogo chata, mano. Olha. Contra a bola de fogo, velho.
Eita! Sai daí! Sai daí! Invoquei ela. Meu, que isso, velho? Você é louco? Sai fora, mano. Você é louco, tá doido, né? Oxi. Surreal, velho. Postar o game, quem quiser. Eu não vou comprar. Só se tiver 10 reais. Se tiver 10 reais eu compro. Fora isso. Parece cara. Olha isso, velho. Mano, não dá, mano. Que isso, viu? É ataco de cima, de baixo, de lado, do outro, do. Tá, velho. Tá boa, mano. Olha isso daqui, mano. Olha isso daqui, velho. Você é louco, mano. Que isso, Joe? Aí você bate no velho, ó. Aparece um espelho protetando eles lá em cima. Meu Deus do céu, velho. Não dá, mano. Foi mal, galerinha, mas eu vou parar a gameplay por aqui, velho. Olha isso, mano. Surreal, cara. Não dá, mano. Tá boa, velho. Ai, cacete, dá isso.
dá, velho. Bom, galera, então é isso aí. Vou terminar uns caras por aqui, porque, meu, tá impossível passar isso daqui. Os caras, sei lá o que que deram nesse... esse jogo aí. O jogo vai sair amanhã da gameplay. Eu só vou comprar, sei lá, se tiver de 5 conto, 10 conto. Não dá, galera. Vocês viram aí. Não tem como, cara. Não tem como. Bom, parabéns pra você que finalizou esse game aí. Eu não vou tentar mais. Tá me estressando já. É isso aí. Espero que tenham gostado dessa gameplay até aqui. Se gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu, fui.